de Mateus, no capítulo de número 7, nós vamos ler entre os versículos 1 e 6, diz assim a palavra de Deus, não julgueis para que não sejais julgados, pois com o critério com que julgardes sereis julgados, e com a medida com que tiverdes medido, vos medirão também, porque vês tu o argueiro no olho do teu irmão, porém não reparas na trave que está no teu próprio? Ou como dirias a teu irmão: deixa-me tirar o argueiro do teu olho, quando tens a trave no teu? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho e então verás claramente para tirar o argueiro do olho de teu irmão. Não deis aos cães o que é santo. Nem lanceis ante os porcos as vossas pérolas, para que não as pisem com os pés e, voltando-se, vos dilacerem. Feche seus olhos uma vez mais e vamos falar com Deus. Senhor, nós amamos essa palavra, nós dependemos dessa palavra, porque é ela quem conduz os nossos passos. É ela quem estabelece o rumo das nossas escolhas. É a partir da Sua palavra, Deus, que nós dizemos sim ou não nas nossas escolhas. É a partir da Sua palavra que nós procuramos viver nessa terra como igreja. É a partir da Sua palavra que nós nos relacionamos em família. É a partir da Sua palavra que nós encontramos dia após dia. O referencial de santidade que nós tanto precisamos. Por isso mesmo, Senhor, nós, tanto aqueles que ouvem, quanto aquele que está falando, dependemos da assunção, dependemos da ação poderosa do Seu Espírito, fazendo com que essas sementes da palavra sejam plantadas no nosso coração. E o nosso coração sendo apresentado ao Senhor como uma terra fértil, aonde a semente do reino de Deus, a semente da palavra do reino, vai ser plantada e vai germinar e vai gerar muito fruto. É isso que nós queremos, frutificar. Então, fala conosco. Fala conosco, é o que nós pedimos. No nome de Jesus Cristo, seu Filho, oramos. Amém. E amém. Assente-se, por gentileza. Nós, ah, existem algumas frases que, do ponto de vista dos relacionamentos, nós sempre ouvimos. Sempre quando ah, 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 nós, nós estamos num momento de tensão, sempre quando nós vamos mediar o conflito entre duas pessoas, duas ou mais pessoas, pessoas que têm opiniões diferentes, interesses diferentes, que pensam a partir de lógicas diferentes, a gente fala algumas frases assim meio que construídas, especialmente nós cristãos. Nós cristãos temos uma mania, e uma mania um pouco complicada, para não dizer que é ruim, nós temos o hábito de transformar aquilo que é para ser vida em jargão. O que é um jargão, Linderson? Um jargão é uma frase. Uma expressão que todo mundo fala e aquilo vem, a gente fala assim irrefletidamente e a gente não para para pensar naquilo, e a gente tem o hábito de, diante de, dos problemas nos relacionamentos, pegarmos a palavra de Deus e servirmos porções da palavra de Deus uns para os outros, como se fossem pílulas de efeito rápido e imediato que as pessoas têm que tomar e ponto final acabou. Então a gente entrega assim alguns jargões. E do ponto de vista dos relacionamentos, um dos jargões preferidos do povo de Deus é não julgue. Não julgue. Pastor Lediel, nós não podemos julgar. Irmão, não fale assim do Hudson. Esse jovem que está aqui, não fale assim dele, a gente não pode julgar, cuidado. E parece que, quando as pessoas falam sobre isso com a gente, é, parece que as pessoas estão querendo nos impedir de emitir opinião sobre algum fato, nos impedir de dizer assim, por exemplo, o caso do nosso jovem Hudson. Hudson, eu concordo com a sua atitude, ou então eu não concordo com a sua atitude. Parece que Jesus está dizendo assim nesse texto: não julguem para que vocês não sejam julgados. Parece que Jesus está dizendo: por favor, não emitam opinião sobre nada e nem sobre ninguém. Independentemente do que vocês estiverem vendo ou ouvindo, independentemente das atitudes dessa pessoa, você fique caladinho na sua. A maneira como as pessoas. Falam sobre esse tema, especialmente esse versículo: não julgueis para que não sejais julgados, parece que é isso que Jesus está querendo dizer, que Jesus está querendo nos impedir de emitir opinião sobre alguma coisa. Mas, na verdade, irmãos, não é isso que está acontecendo. Se isso fosse verdade, se Jesus realmente estivesse querendo impedir os seus discípulos de opinar sobre as atitudes, Sobre as coisas que estão acontecendo ao seu redor, caso isso fosse verdade, nós teríamos um Cristo incoerente. Porque quem nos fez com a capacidade de pensar, quem nos fez com a capacidade de avaliar as coisas, quem nos deu racionalidade, foi o próprio Jesus. E como assim agora ele está dizendo assim: aposenta o seu cérebro, não emita opinião sobre nada? Ora, essa, em isso acontecendo, nós teríamos um Cristo incoerente. Então, a primeira coisa que eu preciso, é, a, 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 nesse momento, que você entenda, é que Jesus não está impedindo ou proibindo ninguém de emitir opinião sobre um fato, de dizer assim: isso é certo, isso é errado. A atitude dessa pessoa está correta ou a atitude dessa pessoa está errada. Jesus não está proibindo ninguém de fazer isso. O que Jesus está querendo fazer nesses versículos que nós lemos é fornecer para as nossas relações, para os nossos vínculos interpessoais, um conteúdo ético e moral, não para travar essas relações, não para nos impedir de nos comunicarmos muito pelo contrário. A intenção de Jesus nesse texto, irmãos, é, não é limitar as nossas relações, é orientar as nossas relações. E é nisso que nós precisamos pedir da parte de Deus esse ano, já que nós estamos falando sobre o fortalecimento de relações, de relacionamentos, é isso que nós precisamos pedir. Precisamos pedir a Deus não apenas para estreitar os nossos laços, mas para nos dar o que critérios corretos para vivermos esses laços é muito importante que Deus estreite o meu relacionamento com o Pastor Lediel é muito importante que eu esteja cada vez mais próximo do Pastor Lediel mais próximo de todos os meus amigos muito importante só que tão importante quanto estar mais próximo do Pastor Lediel é Estar próximo do pastor Lediel, mas tendo os princípios corretos regendo a minha relação com o pastor Lediel. Muitas pessoas estão bem próximas umas das outras. Muitas pessoas são como, vamos dizer, para usar um jargão, unha e carne. <laughs> Muitas pessoas são como unha e carne, estão bem próximas. Mas essas pessoas que estão próximas, estão na verdade prejudicando a vida uma da outra, vivendo uma relação de quê? Uma relação de dominação, se você for lá na casa dele Hudson, pode esquecer, não vem na minha casa não, o uh, Linderson, mas eu já tinha marcado com aquele outro amigo, de ir lá jogar futebol, ah, então vai lá jogar futebol com ele, então não precisa me procurar mais não, o que é isso? Isso é uma relação doentia. É uma relação que está acontecendo, que está se desenvolvendo com base em princípios errados, com base no princípio da dominação, por exemplo. Então, amados, eu não quero essa noite apenas estimulá-lo a rever os seus relacionamentos, a viver relacionamentos mais próximos, eu quero estimular você a avaliar quais são os critérios que tem regido os seus relacionamentos e muito especialmente os julgamentos que você faz. Porque você vai fazer julgamento. A Bíblia manda julgar sim ou não. A Bíblia manda julgar sim senhor. Ora, essa Bíblia não manda julgar. A Bíblia manda você julgar a profecia. A Bíblia não manda, por exemplo, você ouvir uma profecia e dizer assim, amém, amém para tudo. Não, Senhor. A Bíblia manda você avaliar aquela profecia. Manda você avaliar aquela profecia. Deuteronômio 18, 21 e 22 é muito claro quanto a é isso. Olha, se alguém vier falar com você, se um profeta vier falar com você e ele falar que vai acontecer desse jeito e não acontecer desse jeito, então o que, é que você vai fazer? Você não vai considerar nem o profeta nem a palavra dele. E aí tá cheio de pseudo profeta, profeta de mentira por aí, falando um monte de asneiras para as pessoas, entregando um monte de falsas profecias para as pessoas, dizendo assim: "Não julga o profeta". A Bíblia manda julgar a profecia, saber se aquela profecia vem realmente de Deus ou não. E ensina você também a perceber se aquele é um profeta de Deus realmente ou não. Então Jesus não aposenta o cérebro dos seus discípulos. Pelo contrário, Jesus pega o cérebro dos seus discípulos e enche esse cérebro com a unção do Espírito Santo. Para que esses discípulos, além de serem inteligentes, tenham o quê? Discernimento espiritual Isso é maravilhoso Então nós precisamos ter critérios Nas nossas relações Nós precisamos perceber Quais são os princípios Os valores que estão regendo As nossas amizades O nosso relacionamento com os nossos líderes Os nossos relacionamentos com os nossos liderados O nosso relacionamento com o nosso cônjuge Nosso relacionamento com os nossos filhos e é isso que Jesus está fazendo aqui. Jesus está dizendo, é, não para nós não julgarmos, Ele está dizendo, escolham os critérios corretos a partir dos quais você vai julgar. E a pergunta que eu preciso fazer para você essa noite é uma pergunta um tanto quanto provocativa, essa pergunta que quero fazer agora. Você já parou para pensar na possibilidade? De aquela pessoa que você carrega na sua memória até hoje, como sendo a pessoa que fez algo ruim para você, aquela pessoa que te feriu, aquela pessoa com a qual você tem uma rusga, você tem um, um problema de relacionamento, você já parou para pensar na possibilidade de o errado da história ser você? Porque esse é o problema. Muitos conflitos duram bem mais do que deveriam durar. Por quê? Porque todos aqueles que estão envolvidos nesses conflitos têm a mais absoluta certeza de que estão com a razão. E estão com a razão a partir de quê? A partir dos seus próprios critérios. Ele não poderia ter falado daquele jeito comigo. Ele não poderia ter tocado naquele assunto tão delicado. Será que não poderia mesmo? Certa-feita, alguém foi se aconselhar com a minha esposa. E essa, essa pessoa foi receber aconselhamento, a minha esposa. E depois, essa pessoa, é, num outro momento, disse que a minha esposa foi muito dura. Que a minha esposa. Foi muito áspera, que ela tocou em pontos que não deveria ter tocado, que ela falou coisas que não deveriam ter falado, que ela falou coisas que mexeram muito com ela, e que por isso nunca mais ela queria ouvir a minha esposa e os conselhos da minha esposa. Ora, essa, passaram-se alguns meses, e aquela pessoa teve sérios problemas. Exatamente na área que a minha esposa havia aconselhado, exatamente naqueles pontos nos quais a minha esposa tocou, mas essa pessoa se armou e disse que a minha esposa exagerou na dose do aconselhamento. E aquela pessoa, meses depois, pecou, errou exatamente naquela área. Ora, irmãos, eu não estou crucificando essa pessoa, eu só estou usando o exemplo. Desse episódio que a minha esposa já viveu, que eu vivi e que muitos de nós aqui vivemos, para mostrar que às vezes, essas pessoas que nós dizemos que estão erradas, que nos feriram, nós estamos, na verdade, fazendo julgamentos errados a respeito dessas pessoas, porque os critérios que nós usamos estão errados, e é isso que Jesus está querendo alertar as pessoas aqui. Jesus está alertando os seus discípulos para, nas suas relações, Pensarem muito bem antes de emitir uma opinião. Ele não está proibindo a opinião. O que ele está dizendo é: julguem com os critérios corretos. Julguem com os critérios corretos. Porque os nossos critérios, irmãos, são frágeis. Quantas brigas de marido e mulher, quantos conflitos, quantos conflitos. A vida conjugal não podem ser resolvidos de maneira tão simples se apenas um resolver duvidar das suas próprias razões. Irmãos, quantas vezes eu e a minha esposa vivemos conflitos que poderiam ter sido resolvidos em cinco minutos? E nós estendemos aquilo por tanto tempo, por horas, às vezes dias. A Denise, eu. Não, mas por que você não faz desse jeito? E o Linderson, por que você não faz desse jeito? Ah, você quer que eu mude, mas você também pode mudar. Ah, você quer que eu mude, mas você mudar não quer, não é verdade? Não, mas é porque você. Então por que você não muda? Não, então por que, que a gente. Irmãos? Eu estou aqui dando a minha cara para bater e a da minha esposa, mas eu tenho certeza que todos os casais aqui, em algum momento, já viveram cenas desse tipo simplesmente porque, porque nós não temos coragem de duvidar da nossa razão. E aí o, o esposo olha para a esposa dizendo assim: se ela fosse um pouco mais racional, ela veria que eu tenho razão. Aí o que, que a esposa diz: <laughs> a esposa diz assim: se ele me amasse um pouco mais, ele veria que eu tenho razão. E aí ficam dois polos de argumentos, não é verdade, irmãos? Dois polos de argumentos. Julgando os critérios do outro de maneira precipitada, quando para resolver aquele problema, o que, que precisaria? Precisaria do primeiro se levantar e dizer assim: é o seguinte, me dá um tempo, eu vou pensar bem no que você está me falando, eu vou tentar enxergar as coisas pela sua ótica, eu vou tentar julgar o que está acontecendo. Não pelos meus critérios, mas eu vou tentar colocar os seus critérios um pouco à frente. Eu quero dar uma dica para você. Dica de quem está aprendendo a viver cada vez mais e cada vez melhor relacionamentos. Eu tenho muito o que aprender sobre os relacionamentos. Então, uma dica de alguém que está aprendendo para alguém que está aprendendo. Uma dica de aluno do Espírito Santo para alunos do Espírito Santo. Duvide. Da sua razão. Tenha coragem o suficiente de passar por cima do seu ego. Não deixe o seu ego, a sua vaidade, a sua honra se colocar como um muro entre você e as pessoas com as quais você se relaciona. Duvide de você mesmo. O movimento da autoajuda, esse movimento humanista, dos nossos dias, dizem assim, diz assim, você precisa acreditar mais em você mesmo. Você precisa acreditar mais no seu potencial. Eu digo para você essa noite, você precisa acreditar menos em você mesmo. Você precisa acreditar menos em você mesmo, por um instante, para que você viva relações saudáveis. Para que as suas amizades não sejam como um um exame, aquele exame do coração, Oscilando como aquele eletrocardiograma, né? Não deixe as suas amizades oscilarem altos e baixos como um eletrocardiograma. Tenha coragem de abrir mão de ter razão para poder viver relacionamentos mais fortes. Seja com seus amigos, seja com seu cônjuge, com seus filhos, com os irmãos da igreja, porque os nossos critérios, irmãos. Os critérios que nós usamos para julgar são critérios absolutamente frágeis. Desconfie de você mesmo de vez em quando. Isso faz muito bem. Faz muito bem. Amém, queridos? Você está entendendo o que eu estou querendo dizer? Amém. Que bom, eu fico muito feliz com isso. Se você não entendeu, ao final da reunião, você pode procurar o pastor Lediel, que aí ele é o pastor, ele vai resolver... Qualquer problema que eu tenha gerado aqui, Amém? Jesus estabelece um critério muito interessante. Por que, que a gente precisa tomar cuidado com os, os parâmetros dos nossos julgamentos? Por dois motivos. Primeiro, porque esses parâmetros podem ser errados e nós podemos ser injustos com o nosso próximo. Podemos ser injustos. Esse é o primeiro problema. E o segundo problema. Isso está lá no versículo 2, diz assim, Mateus 7, 2: Pois com o critério com que julgardes, sereis julgados, e com a medida com que tiverdes medido, vos medirão também. Primeiro motivo pelo qual você precisa tomar cuidado na hora de emitir uma opinião, de julgar. Primeiro, cuidado, porque você pode estar sendo injusto. Segundo é o que eu chamo de como um efeito boomerang. Boomerang é um, um objeto, não sei bem o que é aquilo. É um esporte em que as pessoas lançam um objeto e que pelo formato daquele objeto ele vai lá e se você arremessar direitinho, se ele for bem bem feito, ele vai girando, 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 vai lá e o ideal é que ele venha de novo até as mãos de quem o arremessou. Então o que Jesus está dizendo aqui é que do ponto de vista dos relacionamentos e dos julgamentos que nós fazemos, existe uma espécie de efeito boomerang, me permita usar essa expressão. Ele diz, com os critérios que você julgar, você vai ser julgado, com a medida com que você medir, você vai ser medido. Irmãos, nós temos um olhar muito supersticioso para a Bíblia Sagrada. É como se a gente estivesse dizendo assim: olha só, o Linderson emitiu uma opinião injusta sobre o pastor Lediel. Sabe o que vai acontecer? A lei da semeadura. Então, quando o Linderson foi injusto com ele, o Linderson semeou uma semente de injustiça, e agora, no mundo espiritual, existe uma maldição sobre o Linderson, uma espécie de karma cristão sobre o Linderson, e então agora ele vai ter que ser injustiçado também para poder pagar. Porque, como diz a Bíblia, já escutei isso: aqui se faz e aqui se paga. Meu Deus, a Bíblia não fala isso. Irmãos, não é isso que Jesus está falando. Jesus não está falando desse olhar supersticioso. Jesus não está falando de uma maldição no mundo espiritual. Sabe o que Jesus está ensinando? Jesus está ensinando assim: quando as pessoas veem você usando um critério para julgar os outros, as pessoas se sentem à vontade para julgar você a partir daquele critério. Então imagine você que um belo dia Eu digo assim Vou continuar falando aqui do pastor Lediel Eu digo assim para o pastor Lediel Pastor Lediel Eu acho que você não está elegante Porque pessoas Branquinhas, da pele branca Quando colocam óculos de armação preta Não fica legal Então eu não acho interessante isso Um exemplo, irmãos, um exemplo O que, é que vai acontecer? Você está olhando eu fazer isso Um belo dia você encontra comigo na rua e você repara nos óculos que eu estou usando. E você vê assim: Pois é, aquele dia o pastor Linderson falou mal dos óculos do pastor Lediel. Mas olha lá como é que estão os óculos dele agora. Ele acha que com aquela armação ali, com aqueles óculos ali, ele está abafando, né? ele estava falando mal do pastor Lediel. Mas olha como é que ele está lá agora. Esse exemplo bobo, quase simplório que eu estou dando aqui, irmãos, mostra, traduz esse versículo 2. Com a mesma medida que as pessoas virem você medindo, as pessoas vão medir você também. Com o mesmo critério que as pessoas que você julgar. Você será julgado. Agora me permita fazer essa pergunta: você dá conta de atender ao nível de exigência que você impõe sobre as pessoas que te cercam? Você atende ao nível de perfeição? que você usa para julgar as pessoas ao seu redor? Se você fosse esposo, homem, se você fosse esposo de uma mulher tão exigente com certas coisas, o quanto você é, você seria feliz? Se a senhora, minha irmã, fosse casada com um homem que cobrasse tanto a senhora, quanto a senhora cobra o seu esposo, a senhora seria feliz? Porque na prática, são essas as perguntas que nós precisamos fazer para viver esse versículo aqui: com a mesma justiça que você julgar, você vai ser julgado, com a mesma medida com que você medir, você vai ser medido. Isso aconteceu na Bíblia Sagrada. Eu quero mostrar para vocês isso acontecendo na Bíblia Sagrada. Abra sua Bíblia comigo, em Mateus, capítulo 19. Mateus 19. Isso está acontecendo. Mateus 19, entre os versículos 16 e 22. A história do jovem rico. Olha o que diz a palavra de Deus. Mateus 19, 16 ao 22. E eis que alguém, aproximando-se, lhe perguntou: Mestre, que farei eu de bom para alcançar a vida eterna? Respondeu-lhe Jesus, por que me perguntas acerca do que é bom? Bom só existe um. Se queres, porém, entrar na vida, guarda os mandamentos. E ele lhe perguntou: Quais? Respondeu Jesus: Não matarás. Não adulterarás, não furtarás, não tirarás falso testemunho, honra teu pai e a tua mãe e amarás o teu próximo como a ti mesmo. Versículo 20. Replicou o jovem: Tudo isso tenho observado, que me falta ainda? Disse-lhe Jesus: Se queres ser perfeito, vai, vende os teus bens, dá aos pobres e terás um tesouro no céu. Depois vem e segue-me. Versículo 22. Tendo porém o jovem ouvido esta palavra, retirou-se triste por ser dono de muitas propriedades. Esse jovem vai com uma pergunta até Jesus. Jesus responde a pergunta dele, e ele faz outra pergunta para Jesus. Jesus, isso aí tudo eu já tem feito. Jesus. Olhando aí para o que você disse, eu chego à conclusão que eu mesmo estou perfeito diante da palavra de Deus, eu já tenho cumprido todos esses mandamentos. Eu, avaliando a mim mesmo, chego à conclusão de que eu já tenho então a vida eterna. O que você quer mais que eu faça? Jesus vira para ele e pergunta e diz para ele: Faça o seguinte, amigo. Pega os seus bens, vende, dá aos pobres, aí você me segue. Então, você quer realmente? Vai, vende tudo que você tem, dá aos pobres e me segue. Sabe o que Jesus está fazendo? Jesus está pegando os critérios desse homem e aplicando sobre esse homem. Jesus está dizendo assim: Ah é? Você acha mesmo que você está cumprindo todos os mandamentos? Você acha mesmo então que você está bom demais? Então, eu vou dar para você uma lição prática, perceba, irmãos. Jesus está dizendo para ele: sabe o que? Vai lá e pratica só um desses mandamentos. Qual era o mandamento que Jesus estava mandando então ele praticar? Amar ao próximo como a si mesmo. Que era um mandamento que ele dizia que já estava cumprindo, porque na cabeça dele, ele já estava pronto. Jesus falou assim: ah, é. Você confia tanto assim em você mesmo? Então vai lá, pratica então só um desses mandamentos. Se você acha então que você já está cumprindo todos, eu quero um só. E o que que aconteceu, irmãos? Esse homem ficou triste, porque ele descobriu, ele descobriu que ele não estava amando o próximo. Tanto quanto ele achou que estava amando. Ele descobriu que ele amava o próximo bem menos do que ele amava a ele mesmo, porque na cabeça dele, ele poderia ter aquelas riquezas, o próximo não. O que, que Jesus fez? Jesus pegou o critério daquele homem e aplicou sobre aquele homem. Você está cumprindo tudo? Então, beleza. Cumpra agora só esse para eu ver. É isso que Jesus está fazendo. Por isso eu começo aqui uma, aliás, começo não. Por isso eu reforço a minha mensagem de desencorajamento essa noite. Eu quero ser um pregador desmotivacional essa noite. Acredite menos em você mesmo. Acredite menos nos seus argumentos. Duvide um pouquinho só da sua justiça. Porque é bem provável que eu e você nos apresentemos diante uns dos outros e diante de Deus, dizendo assim: por exemplo, por exemplo, Deus, eu desisto de ser amigo do pastor Lediel, porque eu já fiz tudo o que eu podia fazer para ser amigo dele. Agora, Senhor, se ele quer ficar no lado direito da igreja, eu vou ficar do lado esquerdo. Agora, Senhor, eu lavo as minhas mãos. Nem esquece que esse negócio de lavar a mão é coisa de um ímpio, um diabrado. Quem lavou as mãos na Bíblia, irmão? A gente não tem direito de ficar. Lá. Agora eu lavo as minhas mãos. Quem é que lavou as mãos na Bíblia, irmãos? Pilatos, você não é, você não é chamado para imitar Pilatos, não, você é chamado para imitar Jesus. Já fiz tudo o que eu podia, Senhor. Para me reconciliar com aquela irmã fofoqueira, já fiz tudo, agora ela é que fique lá. Será? Será que nós fizemos mesmo? Será que nós realmente fizemos tudo o que poderíamos ter feito pelos nossos relacionamentos? Será que realmente nós temos tanta razão assim? Ou será que se Jesus disser assim, ah é? Você fez tudo o que você tinha para fazer? Eu fiz, Senhor, eu fiz. Então faça o seguinte: vá lá na porta da casa daquela pessoa e diga para ela que você está arrependida de tudo o que você falou para ela e que você está lá se humilhando para ela. Ah, Senhor, mas ela tem, eu tenho razão, como é que eu vou me humilhar para ela se eu tenho razão? Eu pelo menos daria esse argumento para Jesus. Esse é um caso. Esse é um caso de um sujeito que julgou com os critérios errados. Ele julgou a si próprio. Eu quero mostrar para você mais um caso na Bíblia Sagrada desse princípio boomerang da justiça acontecendo. Abra sua Bíblia em João capítulo 8. Evangelho segundo João, capítulo número 8. Eu quero ler esse texto com você. E, e, e eu amo, gente, esse tipo de, de oportunidade de folhear a Bíblia e ler a Bíblia e pensar com os irmãos sobre a Bíblia. Evangelho segundo João, capítulo de número 8, é um texto tão conhecido, tão conhecido. Evangelho de João, capítulo 8, diz assim: Jesus, entretanto, foi para o Monte das Oliveiras, de madrugada, voltou novamente para o templo, e todo o povo ia ter com ele, e assentado os ensinava. Os escribas e fariseus trouxeram à sua presença uma mulher surpreendida em adultério, e fazendo-a ficar de pé no meio de todos disseram a Jesus: Mestre. Essa mulher foi apanhada em flagrante adultério. E na lei nos mandou Moisés que tais mulheres sejam apedrejadas. Tu pois, que dizes? Isso diziam eles, tentando para terem do que acusar. Mas Jesus, inclinando-se, escrevia na terra com o dedo. Como insistissem na pergunta, Jesus se levantou e lhes disse: Aquele que entre vós estiver sem pecado, seja o primeiro que lhe atire a pedra e tornando a inclinar-se, continuou a escrever no chão. Mas ouvindo eles essa resposta e acusados pela própria consciência, foram-se retirando um por um, a começar pelos mais velhos até aos últimos, ficando só Jesus e a mulher no meio onde estava. Erguendo-se Jesus e não vendo a ninguém mais além da mulher, perguntou-lhe: Mulher, aonde estão aqueles teus acusadores? Ninguém te condenou? Respondeu ela: Ninguém, Senhor. Então lhe disse Jesus: Nem eu tampouco te condeno. Vai e não peques mais. Interessante. É interessante a gente observar que aqueles homens, aqueles mestres da lei, aqueles escribas e fariseus, vieram até Jesus trazendo uma mulher que foi pega em flagrante adultério, e eles vieram com a Bíblia aberta, e leram para Jesus duas passagens, Levíticos 20.10 e Deuteronômio 22, do 22 ao 24, são as duas referências, eles dizendo, Jesus tá escrito na Bíblia, que quem for apanhado em flagrante adultério, é digno de ser morto, é digno de ser apedrejado, então Jesus nós vamos agora julgar, de acordo com a lei. A Moisés diz isso daqui, e o Senhor o que é que diz? Jesus disse assim para eles: "Não, eu concordo. Vocês têm razão mesmo. A lei fala mesmo, realmente. Eu concordo. Então vamos lá, pessoal, vamos colocar esse negócio em prática. Vamos cumprir a lei. Então eu faço o seguinte, é, aquele aí entre vocês aí que tiver sem pecado, então pode ir lá. Manda ver. Atira a primeira pedra. Perceba, irmãos, é, Jesus mandou eles, então, então, executem a lei de acordo com a justiça que vocês estão aplicando. Só que o que, que Jesus vai dizer? Jesus vai dizer para eles que o critério que eles estão usando para julgar aquela mulher já estava julgando cada um deles há muito tempo. O que Jesus quer dizer é. Tudo bem, aquele entre vocês que for aprovado no, no, nos, nos critérios que vocês estão aplicando sobre essa mulher, que seja o primeiro. O que, que Jesus faz? Jesus faz com que o padrão de justiça dos escribas e fariseus se volte contra eles. E aí o texto fala e acusados pela própria consciência. Aqueles homens perceberam. E todos eles, aliás, aqueles homens perceberam que do mesmo jeito que aquela mulher falhou, num critério da lei de Moisés, todos eles Haviam também falhado em algum critério da lei de Moisés? Do mesmo jeito que aquela mulher cometeu um erro segundo a lei de Moisés, todos aqueles homens também haviam cometido um erro qualquer segundo a lei de Moisés. É por isso que Jesus está dizendo aí: gente, todos vocês aqui, que, aquele entre vocês que forem melhor do que essa mulher, aqueles dentre vocês que estiver mais de acordo com a Bíblia do que essa mulher, Pode atirar pedra nela, é isso que Jesus está dizendo. Jesus está revelando para aqueles homens o critério que aqueles homens estavam julgando aquela mulher, e aí aqueles homens descobriram o que? Eles descobriram o que eu e você já descobrimos, que todos nós, todos nós somos carentes. Da misericórdia e da graça de Deus. E que a mesma Bíblia, os mesmos versículos que condenariam A ou B, me condenariam também. Que os mesmos mandamentos, os mesmos princípios, a mesma Bíblia que você e eu usamos para apontar, o dedo para os outros pode muito bem ser usada para apontar o dedo para mim e para você. Que a mesma Bíblia que você usa para julgar as atitudes erradas do seu irmão e para criar um rótulo para o seu irmão, rotulando o seu irmão, também pode ser usada para criar um rótulo para você. Olha lá, sabe o que é aquele ali? Aquele ali é um mentiroso. A Bíblia que você usa para rotular o outro de mentiroso pode ser usada para rotular você de arrogante, pode ser usada para me rotular de legalista. É por isso, irmãos, que o primeiro olhar, do ponto de vista dos relacionamentos, que nós precisamos estar preparados para lançar. É o olhar para o espelho. Quem não consegue olhar no espelho e ver no espelho aquela pessoa que está revelada lá, não está pronto para olhar no, nos olhos uns dos outros. Quem não aprende a julgar aquela imagem que está no espelho, não vai conseguir nunca. Olhar com liberdade, com graça e com misericórdia para o irmão que está sentado no banco ao lado. Sabe o que Jesus está fazendo com esses, com esses escribas e fariseus? Sabe o que Jesus fez com aquele jovem rico que foi até ele? Jesus estava colocando um espelho diante deles e estava dizendo assim: Vocês só têm. Tem autoridade para usar um critério para julgar o próximo, se aquele critério tiver antes transformado a vida de vocês? Eu quero que você volte comigo para Mateus, capítulo 7, e leia isso comigo. Eu preciso que você entenda o texto. Eu preciso que você entenda o que Jesus está dizendo, o que a palavra de Deus tem a dizer para mim e para você nessa noite. O texto diz, versículo 4, ou como tiras a teu irmão, Mateus 7,4, deixa-me tirar o arqueiro do teu olho quando tens uma trave no teu, hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho e então verás claramente. Para tirar o argueiro no olho do teu irmão. Jesus não está proibindo a gente de ajudarmos uns aos outros a tirar os ciscos dos olhos uns dos outros. O que Jesus pede é: tira primeiro a trave que está no seu olho. Ora, irmãos, esse tema que Deus deu, para nossa igreja esse ano é muito sério, porque é um tema que tá para além da nossa simpatia. A gente que acha que é tempo de fortalecer relacionamentos, o Espírito Santo está querendo dizer para a gente que é tempo de ser gente boa, gente boa, gente boa demais, cara, é gente boa demais. Aí ele olha e fala, esse Linderson, você viu como é que o Linderson cumprimenta todo mundo? O cara fala com todo mundo, o cara, isso aí, esse cara entendeu o que Deus está querendo dizer para a igreja. Não. Deus não está querendo dizer para a gente ser gente boa. O que Deus está querendo fazer esse ano conosco é uma revolução no nosso caráter. Porque ninguém é chamado para ser gente boa. A gente é chamado para ser nova criatura. Tá cheio de sujeito por aí, gente boa, gente boa, mas cujos frutos dos seus relacionamentos não passam de um aperto de mão, não passam de um oi, não passa disso. que Jesus está querendo dizer é: os critérios que você vai usar para olhar para o outro precisam antes ter feito, ter gerado resultados na sua vida. Então você olha, por exemplo, para aquele vizinho seu, e diz assim: esse carinha é bem antipático. Submeta-se a esse critério. Descubra se você não é quase tão antipático quanto aquele vizinho. Essa pessoa do meu lado é muito intolerante. É muito, assim, muito exigente. Ele precisa ser mais humilde. Oh, Hudson, você precisa ser mais humilde. Será que uma pessoa que é verdadeiramente humilde tem em si mesmo coragem de julgar o outro a tal ponto de fazer um diagnóstico da vida dele? Eu acho que uma pessoa que é verdadeiramente humilde sabe que não tem condição alguma de julgar completamente o outro? É isso que Jesus está dizendo. Tira essa trave dos seus olhos, tira essa hipocrisia dos seus olhos, essa hipocrisia que impede você, Linderson, de enxergar o espelho, de ver na verdade que você é falho, de ver na verdade que você é limitado. Tira essa trave dos seus olhos, Linderson, que impede você de ver que você precisa aprender muito. Tira essa trave dos seus olhos antes de querer tirar o cisco que está no olho. Dos outros, cara. Aplique nos outros critérios, valores, que já transformaram a sua vida. Porque o problema dos escribas e fariseus não é que eles não tinham os critérios certos, eles, eles não tinham os critérios. Não é, que eles não, não é que eles estavam julgando a partir de mentiras, eles estavam julgando a partir da palavra de Deus, que é verdadeira, que não muda. Só que o problema é que eles não haviam sido ainda transformados por isso, e aí o critério, e aí a aplicação dessa justiça na vida dos outros era uma aplicação sem validade. É por isso que no final do Sermão do Monte, a multidão faz um diagnóstico sobre as palavras de Jesus. Qual foi a conclusão da multidão? Meu, esse camarada fala bonito, hein? Não. A conclusão da multidão foi: eles viram, que eles ficaram impressionados, porque viram que Jesus falava como quem tem autoridade. Você quer que o outro seja humilde? Mostre para ele o que é humildade em ação. Você quer que o seu cônjuge seja mais romântico? Mostre para o seu cônjuge o que é romantismo em ação. Você quer que os seus filhos sejam menos. Impetuosos, mostre para os seus filhos a tolerância em ação. Você quer que a igreja seja mais misericordiosa? Espalhe perdão nos seus relacionamentos na igreja, semeie perdão. Porque nós podemos usar, na maneira como nós olhamos os outros, um critério que antes de qualquer coisa transformou a nossa vida. E Deus sabe como eu preciso disso. Deus sabe que eu estou nu diante dEle nessa hora. Deus sabe que os nossos relacionamentos precisam de uma revolução. De uma santa revolução. De uma santa revolução. E a revolução nos nossos relacionamentos começa diante do espelho. Diante do espelho. Ser a palavra de Deus e os seus pecados. Eu gostaria de te convidar para ficar de pé por um instante. Acredito que a igreja tem maturidade para ouvir esses exemplos que eu dei com relação ao pastor Ediel, são ilustrações, são exemplos, e eu fico muito feliz, irmãos, de nós termos essa liberdade aqui, de abrirmos a Bíblia, preste atenção aqui em mim, de te abrir a Bíblia e deixar a Bíblia mexer com a gente. Não ouse me perguntar se eu estou sentindo paz no meu coração, porque a Bíblia tirou toda a minha paz, a palavra de Jesus tirou toda a minha paz essa noite. Eu preciso chegar na minha casa e pensar muito bem na palavra de Deus, e eu preciso julgar muito bem, eu preciso dizer muito ao Espírito Santo: Espírito Santo, me ajuda. Espírito Santo abre os meus olhos, Espírito Santo me faz um homem justo nas minhas relações. Eu não sei você, mas para mim, uma das principais maneiras que eu percebo uma ação do Espírito Santo na minha vida é quando a minha paz vai embora. E aí eu sei que Deus está me chamando para o secreto, está me chamando para orar e para continuar uma conversa com Ele. A minha oração, irmãos, é para que, quem sabe você também tenha perdido um pouquinho da sua paz essa noite. <laughs> para que você tenha, para que você esteja saindo daqui confiando menos em você mesmo. E quanto menos você confiar nos seus critérios mais, você vai querer beber dessa fonte aqui. Mais apaixonado pela escritura você estará. Quanto Menos certo da sua justiça você for, mais sedento pela justiça de Deus você estará, e a Bíblia diz: bem-aventurados aqueles que têm fome e sede de justiça, porque eles serão fartos, ó Espírito Santo, nós somos tão limitados. E às vezes a gente se acha tão justo. Senhor, como é fácil para mim apontar as falhas dos meus irmãos. Como é fácil para mim apontar as falhas da minha esposa, as falhas da minha filha. Como é fácil para mim, Senhor, apontar as falhas dos meus líderes, descrever as limitações dos meus líderes. Como é fácil para mim, Senhor. Senhor, perdoa os meus pecados, perdoa os nossos pecados. Nesse tempo que o Senhor está nos chamando para fortalecer relacionamentos, nós sabemos que o Senhor não está nos chamando apenas para sermos simpáticos, o Senhor está nos chamando para sermos novas criaturas em Cristo, o Senhor está nos chamando para passarmos por uma revolução no nosso caráter, na nossa identidade, e para afirmarmos relacionamentos verdadeiros, relacionamentos espirituais, relacionamentos de comunhão, relacionamentos, ó Deus, altruístas, relacionamentos que glorifiquem o Seu nome. Então, Senhor, em nome de Jesus, mostra para a gente aonde a gente está errando. Me ajuda a tirar a trave dos meus olhos, e aqueles aqui no meu perto de mim, Senhor, aqueles aqui na igreja que tenham também uma trave nos olhos, que só ajude eles a tirar também. Nós queremos nos arrepender diante do Senhor. Ensina-nos a nos humilharmos, a pedirmos perdão. Ensina-nos Espírito Santo a dizer sim, eu errei. Ensina-nos. E aí eu tenho certeza que o Senhor vai ser glorificado. Eu te peço, revoluciona os nossos relacionamentos, revoluciona a nossa família, revoluciona o nosso relacionamento com os nossos irmãos, com os nossos amigos, com o nosso vizinho, com os nossos líderes, com os nossos liderados, ó oh, Deus, encha-nos de justiça, não justiça humana, mas justiça de acordo com a palavra. Ajuda-nos, sustenta-nos. A gente quer se parecer contigo, Jesus. Essa é a verdade. Nós queremos ficar parecidos com o Senhor. Nós queremos agir como o Senhor agiu. Nós queremos andar como o Senhor andou. Nós queremos amar as pessoas como o Senhor amou. Perdoar as pessoas como o Senhor perdoou. Nós queremos ser ao Senhor o marido que tu serias, Jesus. Nós queremos ser esposo como o Senhor seria. Filho como o Senhor foi. Ó Deus, nós queremos ser como o Senhor. Essa é a verdade. Ser conosco. Sustenta-nos em nome de Jesus.